Bom, vamos voltar aqui. Temos várias histórias, não é? Essa da Fátima Bernardes aqui está impressionando muita gente. Ela fez essa declaração hoje no programa dela, O Encontro, na Rede Globo. Ela diz: no outro dia, minha mãe ficou desesperada, achando que ela tinha falado no telefone com a minha filha, uma dos trigêmeos da Fátima, com o William Bonner, não é? Acontece que na hora fica uma gritaria. Ela, por sorte, ligou para o William Bonner, na hora, porque eu estava no ar. E aí ficou tudo claro que não era nada disso, completou, sem dizer qual das duas filhas teria sido citada pelos golpistas. Como se sabe, Fátima anunciou o fim. Ah, isso daqui já é aquela outra história, né? A Fátima revelou a situação ocorrida dias atrás, depois que uma colega da produção do seu programa recebeu a ligação de um falso médico dizendo que o pai dela, já internado no hospital, estava com suspeita de leucemia e precisaria de uma quantia para ser feito um exame urgentemente, que foi o golpe que deram quando o Mariano, né, foi internado depois daquele acidente no Saltimbum. Agora, duas coisas. Primeiro, que esse tipo de golpe por telefone coloca alguém gritando, a pessoa leva um baque, não consegue discernir se é a voz da pessoa querida, se é da família mesmo, se não é, entra em desespero. Isso há uns 2, 3 anos atrás, foi uma epidemia. Muita gente, teve uma senhorinha que morreu do coração. Funcionária, né? Da minha mãe, trabalhava com ela. É mesmo? É, foi. Uhum. Porque ela recebeu a notícia que o filho tinha sido sequestrado. Bum. Acabou, mas ela, sabe? O choque é tão grande. Grande que ela morreu, infelizmente. Exato. Foi no Vale do Paraíba. Nossa, gente, que situação, eu não sei qual da cidade, minha mãe trabalhava em Jacareí. Não sabia. E era uma pessoa. Tinha ligação com você. Precisa tomar muito cuidado. Muito cuidado. Comigo aconteceu também. Vou matar tua filha. Eu não tenho filha, entendeu? Aí então. É que tá, né? Sabe? Quando é fácil de decifrar assim, tudo bem. Uhum. Mas com o meu irmão, por exemplo, um tio meu, atendeu, ó. O pneu dele furou, ele tá aqui, ele usa desse dinheiro, só que ele não tem como ir no banco. Você pode depositar aqui que a gente consegue. Tem muita coisa. Vários, né? Truques. Quem foi que falou? Eu não me lembro, eu ouvi essa história hoje. Que era tarde da noite, alguém no portão da casa gritou: vó, vó. E aí a senhorinha saiu, porque achou que era o neto e foi abrir o portão. Achou que o portão estava trancado, os bandidos entraram, fizeram uma limpa na casa. Eles vão na tentativa e erro, né? Colou realmente naquela casa. Grudou. Tinha uma avó e achou que podia o neto ter ficado trancado por lá de fora, e aí rola esse tipo de coisa. Agora, um outro aspecto dessa questão que chamou muito a atenção é como a Fátima está voltando a falar naturalmente do William Bonner. É aquilo que a gente sempre falou, o tempo vai colocando as suas, né, as coisas nos seus devidos lugares, realmente. Então, antes não podia falar, a equipe não podia falar, ninguém podia falar nem a palavra casamento ou separação. E agora não. Agora já está tranquilo, nos eixos, ela pode contar naturalmente um fato que aconteceu com ela, né, dividindo essa experiência com o público e, ao mesmo tempo, alertando todo mundo. Muito legal. E muito você sabe legal. Que seus dois frequentaram o mesmo ambiente, né? Na, William no Bonner caso e Fátima Bernardes. Não, há pouco tempo atrás, domingo passado. Olha. Num show de jazz. Ah, a Laura estava se apresentando. Uhum. E aí o William Bonner estava junto com a Fátima Bernardes no mesmo local, vibrando. Não, tá vendo? Pela filha. Uhum. É isso, gente. É assim que as coisas acontecem, de um jeito natural. Será, né, que eles vão voltar, Sônia? Não. Não, não precisa ser isso, mas dá para ter um relacionamento no mínimo cordial, né? Em paz, isso eu acho bom. Voltando aqui. Bom, tem encrenca com safadão, eu tem cantor casado saindo com casado, outra. Tem um vídeo. Sônia, tem uma notícia triste. Ah, e outra? Porque através das redes sociais, aí eu quero prestar minha solidariedade, minhas condolências à Bispa Sônia, ao apóstolo Estevão Hernandes, morreu? Da Igreja Renascer. Nossa. Em Cristo, o Bispo Tide, infelizmente, faleceu. Que judiação. Tanto tempo, né, pois em é. Coma. Quantos anos. Né, quantos anos nessa aprovação. E a Bispa Sônia, nossa, tão que querida, triste, né? A gente sente muito, sente muito. Aí a nossa solidariedade, estava no Hospital Albert, no Albert Einstein. E o Bispo Tide, que era até então um dos diretores da Rede Gospel de televisão, onde eu tive o privilégio de começar, foi justamente verdade, com uma força dele. Gosto muito que dele, eu pude começar na televisão. Lamenta muito, imagino para o Vladimir também, que, né, conviveu com eles profissionalmente, participando de tudo. Já se sabia que não havia mais solução para o caso, né? E durante todos esses anos eles estiveram vivendo essa situação, sem nunca perder a fé, sempre ao lado desse filho, sabendo que
essa situação dele, porque foi muito jovem que ele passou por tudo, tem um significado lá em cima, uhum. né? Tem alguma explicação que a gente aqui na Terra não alcança, mas eles, como religiosos que são, entendem que alguma coisa precisava ser assim. E isso dá resistência espiritual para que eles possam enfrentar esse momento aí tão triste. Isso aí. De verdade. Olha... Chega a informação também, segundo o site Ego, que Cristina Mariano, amiga de Marilu Bueno, a atriz que está na UTI em estado grave, como a gente contou para vocês, contou que a atriz estava há 10 dias sem sair do seu apartamento em Copacabana, na zona sul do Rio. Na terça-feira, que foi ontem, assim que retornou de São Paulo, Cristina foi ao prédio da amiga e chamou o corpo de bombeiros. O cachorro dela latia muito. Quando a porta foi arrombada, ela estava desacordada. Ela foi levada para o hospital e lá submetida a muitos exames. Hoje eu estive lá, diz a amiga, e Marilu estava agressiva e chateada porque a levei para o hospital. É uma pessoa muito solitária, ela não tem família. Os médicos realizaram uma tomografia e descobriram que na cabeça ela não tem nada. Marilu está com muitas infecções, dentre elas uma infecção urinária, disse a amiga da atriz. É complicado de esperar. Um diagnóstico né, fechado mesmo, depois de todos os exames, junta tudo e fala, pode ser depressão, né, pode ser tanta coisa, na verdade, mas para você ficar essa negação, dias, né? Arredia, agressiva agora, quer dizer, ela realmente não está bem.